Boa noite, galera. Mais uma vez está começando o programa Barulho no Motor. É um novo projeto da TV Alegria que vai ao ar esses dias aí. Estamos fazendo em fase de teste. E eu estou aqui com um convidado muito especial, Lucas, presidente da Associação dos Tênis de Mossoró, dos tenistas de Mossoró, e ele vai falar um pouquinho tanto da carreira de tênis como também da sua vida. Olha e essa pra frente, coisa. cara. Olha pra frente, meu irmão. E não, porque é mais como um bate-papo, entendeu? Sim. Então, e aí, Lucas? É um prazer enorme você estar aqui nesse programa aí. Prazer é meu, cara. Prazer é meu sempre estar aqui presente, dando a contribuição pra TV Alegria, tendo um bate-papo legal e poder contribuir aí com a informação pra galera. Lucas, o que está muito em evidência agora é o circuito de Natal, né? Que Mossoró foi e representou muito bem, pelo que eu tenho visto falar. Mossoró fez bonito, levou muito tenista pra lá e todos se deram bem, se destacaram. Mossoró já tá ficando aí inscrito aí no mapa tenístico do Rio Grande do Norte. E o objetivo é ir pra lá e não só participar, como ser favorito e poder ganhar reconhecimento e troféus também. Com certeza. Vamos falar um pouquinho da sua vida. Você, desde quando começou a treinar tênis, se interessou pelo esporte? E fala um pouquinho aí da sua família, você vem de qual família, é isso aí. Assim, meu pai sempre jogou tênis, né? Desde quando eu não era nem nascido ele já jogava tênis. O grande Hélio Batista. Ele sempre jogou tênis, eu não era nem nascido ainda, ele já jogava. Eu vi ele jogando assim, mas comecei a me interessar mesmo na minha adolescência. E comecei a praticar tênis em 2008. Aí de lá pra cá é praticando direto. E você estudou onde, quando é criança? Eu estudei sempre no Diocesano, minha vida inteira no Diocesano. Todo tempo no Diocesano? Até hoje faz faculdade? hoje eu tô fazendo faculdade, tô na reta final de Direito aí, estudando Já tá em bastante. qual período? Já tô no 7º, já tô... E tá gostando do curso? Ótimo, o curso é excelente, é o curso que eu quero pra minha vida e... Realmente, é muito importante você falar isso, porque tem muita gente que entra em faculdade e na verdade não sabe nem se é aquilo que quer, entendeu? É verdade. É o que acontece, né? Aconteceu comigo, eu fui pra UFES, eu fiz ciência e tecnologia lá, mas não foi um curso que andou bem pra mim, eu não me adaptei bem ao curso, não era o que eu queria. E agora eu me encontrei em Direito e tô firme e forte, estudando bastante pra crescer profissionalmente. É isso aí. Como vocês vão ficar sabendo aí, que logo estará no ar esse programa, entendeu? E aqui é o grande Lucas, ele é presidente da associação, que ainda não começou a andar, né, Lucas? É muito trabalho, vem lutando muito tempo e ainda não conseguiu, mas com certeza a gente vai conseguir. A gente tá faltando apenas o dinheiro e algum documento, mas já mandamos fazer camisa, o pessoal já tá comprando aí, já estamos firme e forte e se Deus quiser vamos terminar essa associação para poder crescer mais ainda. Mais ainda o tênis em Mossoró. E a TV Alegria tá sempre apoiando aí, e é isso aí. Para finalizar, quer dar um salve aí para alguém, para uma pessoa especial, dar um alô para a galera, agradecer a alguém? Quero dar um alô para a comunidade tenística de Mossoró, continuem treinando firme e forte, que ainda temos muito a crescer, muito a aprender e treinar bastante. É isso aí, valeu, cara. Depois a gente se vê, tamo junto. Aqui é o cara, é Lucas. Valeu.